Christian, thank you for meeting us here in São Paulo. I wanted to just ask what your background was, you know, and what the collective that you're a part of, like what the aim of it is, what it's trying to accomplish with media in Brazil. Então, eu sou fotógrafo, fotojornalista, fotodocumentarista. Trabalho com isso já tem uns seis, sete anos. Faço parte de uma agência chamada FARPA, uma agência que fala sobre questões de direitos humanos ambientais e socioambientais. A minha trajetória começa assim com esse... Posso ir aprofundando, né? Minha história começa com esse... com essa história que começa na Amazônia, né? Então, antes disso eu trabalhava com fotografia em geral, né? E fui trabalhar mais específico com movimentos de resistência. Isso daí em 2013. E aí foi quando eu fui a primeira vez. Era uma manifestação sobre Belo Monte, que é um assunto que aqui no Brasil é um assunto muito polêmico, que até hoje tem se discutido muito, e que de alguma maneira eu me envolvi. E aí esse foi o meu gatilho para continuar fazendo esse trabalho de resistência, né? E isso, a partir desse incômodo, né, eu fui a primeira vez, vi aquelas 10 pessoas ali lutando por algo que aparentemente não teriam forças o suficiente, mas que aquilo, de certa forma, me encantou muito de ver, né, como o ser humano e como as pessoas conseguem resistir a algo que muitas vezes não tem nem força para combater, mas ao mesmo tempo tem energia suficiente para dizer não. Então, né, aquilo foi só um estopim para depois de eu conseguir me envolver em outros movimentos, né, inclusive o movimento indígena, que aí eu já trabalho há 6 anos, né? Tanto na Amazônia quanto em outras partes, né, do país. Belo Monte é bem conhecido internacionalmente pela essa luta que vem sendo tratada já tem alguns anos, né? Belo Monte foi uma polêmica, né, devido a uma grande construção, né, de uma usina hidrelétrica, né, dentro do rio Tapajós, né, que atingiu grande parte de comunidades e povos que ali tinham ao redor, né? Um deles é o povo Munduruku, né? Um povo que vive ali já tem, enfim, décadas e séculos, mas que atingiu toda aquela área ali. Muita gente, enfim, teve um alagamento muito grande, então atingiu muitas comunidades, muita gente sofreu com a questão de Belo Monte. E algumas cidades próximas de Belo Monte não tiveram retorno, um retorno tanto econômico, um retorno de segurança mesmo. Belo Monte, enfim, 40 mil pessoas chegaram nas cidades próximas de Belo Monte para trabalhar em Belo Monte, e a cidade não teve, não gerou condições para que aquelas pessoas pudessem estar à vontade ou estar confortável. Isso gerou um levante das pessoas contra essa usina hidrelétrica. Não, tranquilo. Aí, esse retorno que eu falei era um retorno financeiro, um retorno de estrutura, né? Você tem uma cidade próxima, que é Altamira, que recebe 40 mil funcionários, né, de uma grande obra nacional, e você não dá condições para aquela cidade, né? Aquela cidade começou a crescer o índice de violência, começou a crescer índice de tanto de violência, de prostituição, de tráfico, e muitas das pessoas que estavam ali se sentiram incomodadas a ponto de chegar, se reunir, criar um movimento, né, ir para frente da sede de Belo Monte para dizer não à construção de uma grande construção nacional. E essa foi a primeira que eu vi, participei, né, de certa forma me encantei por aquela luta e iniciou toda essa um pouco dessa minha trajetória, né. I guess I would ask, like, the ways in which people, because I've seen this happen in other countries where they have these big projects to build dams and they say it's going to help the communities, but what happens is that they just completely dismiss the concerns of the people that they're supposedly supposed to be helping, right? It ends up going and being diverted to wealthier communities typically. I know this happens in India often. So, like, what are some of the promises that the government makes to these communities, and what ways
do indigenous people or people in those communities react and resist these projects? Acho que nesse caso de Belo Monte, acho que eu vou começar com Belo Monte. Nesse caso de Belo Monte, as promessas eram de estruturar os locais próximos, né? Estruturar as comunidades, estruturar a cidade que quer receber tudo isso, estruturar e demarcar as comunidades indígenas que estavam ali próximo e dar segurança para toda essa, enfim, a população que seria atingida, né? Isso voltando para a comunidade uma boa educação, voltando para a comunidade uma boa segurança, voltando para a comunidade tanto de alimento como trabalho, emprego, o que não gerou nada disso, né? E na questão nacional, né, as promessas feitas tanto para essas comunidades e para os povos indígenas do Brasil é pelas suas demarcações de terra. Acho que a primeira pauta e a pauta principal que vem sendo puxada pelo movimento indígena nacional brasileiro é a questão da demarcação de terra, né, a luta pelo território. Na questão de Belo Monte, né, as primeiras reivindicações eram para as comunidades, né? A luta Munduruku, que foi o povo atingido, já é uma luta que vem de anos, né? Até hoje não demarcaram a terra. Não à toa que o povo Munduruku fez algo que, para mim, é muito simbólico. Eu acho que para todo mundo que se preocupa com essa questão, que eles fizeram uma autodemarcação da terra indígena. Então, o que eles fizeram? Eles percorreram toda a área que eles acreditavam, né, historicamente, né, antropologicamente, ou então de conhecimento ancestral dos povos das pessoas mais velhas, fizeram a autodemarcação por eles mesmos, já que o governo não ia demarcar, e tomaram aquela área como deles, né? Mas legalmente a terra não foi demarcada. Okay. Under this kind of new presidency, has there been kind of an increase? Have you witnessed an increase of violence against indigenous communities and their ability to claim territory as their own and protect themselves against government intrusions and these projects that you're talking about? Like, I guess my question is, you know, what is the relationship currently with the Brazilian government under Bolsonaro? Eu vejo como, assim, a questão indígena, ela é uma questão, é um tipo de resistência que vem de muito tempo, né? De séculos. Quando a gente fala séculos, desde a colonização. E independente do partido político, independente de quem estava no governo, quem estava gerindo esse governo brasileiro, nunca foi fácil para a questão indígena, nunca foi algo tranquilo, né? Pode ter tido políticas públicas um pouco mais efetivas em outros governos, né? Cada governo tratou de uma forma diferente, mas nenhuma foi totalmente benéfica para a população indígena brasileira, né? E agora, com o Bolsonaro, com certeza piorou muito. Né, piorou principalmente pelo nível de discurso que ele foi construindo ao longo da campanha eleitoral e da sua própria eleição e das pessoas que votaram nele, né, que era um discurso completamente anti-indígena. E nesse governo, assim, isso é o meu olhar, a minha visão, né, como fotógrafo, como alguém que está, de certa forma, contribuindo para essa luta, esse discurso gerou algo que há algum tempo eu via que não existia mais, pelo menos alguns anos, né? Que era algo de uma violência, ou de uma violência apoiada mesmo pelo governo, mas uma violência, como é que eu posso dizer? Uma violência legitimada, né? E essa violência legitimada leva a ano passado tiveram assassinatos de alguns povos e lideranças que foram simbólicos dentro do primeiro ano de governo do Jair Bolsonaro, né? E na Amazônia principalmente tiveram lideranças Guajajara, tiveram que foram assassinados, tiveram lideranças do Uaiapi no norte do país também, de uma liderança que foi completamente simbólica a morte dele, né, diante de uma luta que era super forte ali. Então a gente não consegue ter tanto uma leitura em números, né, se melhorou ou piorou, né? Mas pela minha visão, primeiro, não demarcou nenhuma terra indígena, né? Não teve esse processo de demarcação, que é algo que todo ano vinha crescendo. E dois, aumentou a violência, né? Hoje em dia o Brasil é o país que mais mata lideranças ambientais indígenas do mundo, né? Isso é um dado simbólico para esse momento que a gente está vivendo agora, né?
Pelo menos isso é sempre uma visão, não sou um grande estudioso sobre esse assunto, né? Mas é o que eu acompanho, porque é o que eu vivo, né? E é o que eu trabalho atualmente. Então, esse ano tiveram violências tanto, né, de lideranças indígenas como na própria Amazônia, né? Então, esse grande fogo que aconteceu na Amazônia, que atingiu até São Paulo, e as pessoas da cidade puderam acompanhar, né, o grau e o nível, né, do crescimento, né, desses incêndios, né, que foi completamente legitimado pelo Bolsonaro, pelo presidente Jair Bolsonaro, que em um certo momento, em setembro, em agosto, criou o Dia do Fogo, né, que foi o dia que ele permitiu aos ruralistas, através de chat, através de uma campanha, que pudesse colocar fogo na Amazônia. Isso gerou um incêndio completo. Já é normal ter um incêndio nesse período, né, época de seca da Amazônia, mas descontrolou de uma forma muito grande, né? Isso atingiu comunidades, atingiu populações, atingiu povos indígenas e atingiu quem morava lá, né? Isso a gente fala de biodiversidade, a gente fala, né, das florestas, de animais, de fauna e flora, que foram atingidos por conta dessa legitimação do governo, né? Vou continuar mais um pouco sobre Bolsonaro. Me continua. E fora isso, tem questões que ele vai tratar, que ele prometeu tratar esse ano e nos próximos anos de governo dele, que foram situações muito delicadas, que já foram lutas em outros anos, né? Como nos anos 80, né? A luta pelo ouro Yanomami, né? Algo que ele quer de novo tratar sobre esse assunto, permitir a mineração em terras indígenas, e que vai levar a uma grande violência, né, dos povos, né? Hoje em dia tem um dado que eu não posso afirmar com clareza, né, porque eu acho que não saiu esse dado ainda, mas que tem aproximadamente quase 20 mil pessoas dentro da terra Yanomami, fazendo a mineração Yanomami. Então, esse último ano também eu fiz um sobrevoo com o Greenpeace, em cima de uma mineração Munduru, próximo à terra Munduruku, que depois saiu no Jornal Nacional, na grande imprensa, que também tinha quase, eu não sei de número exatamente, mas de torno de 5 mil pessoas trabalhando em terras de mineração. E que o Bolsonaro é uma luta que publicamente ele já falou que vai se posicionar, né, a favor da mineração em terras indígenas. E isso é algo que não aconteceu ainda, né, legalmente, né, através do Congresso, através de, né, de leis e projetos do governo, mas que é um discurso que ele vem comprando ao longo desses anos aí. Well, follow up on that, just a question on mining. I mean, so much the focus is on agribusiness, right? Industrial agriculture, burning the Amazon so they can farm soy and dairies or cattle ranches. So mining is discussed, but I don't know if it matters to ask this question, but is this legal? I mean, is this something that's kind of given the nod from Bolsonaro, like, go ahead and do it regardless of the law? Or is this something like that's been legalized in some form? Então, é ilegal você fazer qualquer tipo de intervenção em terras indígenas, né? Ou seja, mineradora, ou seja, madeireira, extrações de madeira, extrações de minério, áreas de conservação também são lugares que não pode ter intervenção intervenção de projetos como esse. Então, isso já é essas terras que a gente está falando são terras demarcadas pelo governo, né? Então, são áreas que, para ele conseguir, é porque tem coisas que eu prefiro não falar, assim, porque seriam coisas legais, que eu não tenho certeza, né? Mas... So, with photojournalism, I mean, like, I find the interesting balance here of art and objectivity, because you're photographer. I guess maybe my question is more of like how you want to approach art when it comes to documenting what's happening. There's this idea that journalism is supposed to be objective. You're not supposed to bring your own bias into it. But I think photojournalism stands apart from that just automatically. Like, you can't separate the emotional, artistic quality of it. Do you have issue with, not issue, but like, is there a difficulty in trying to accurately show an event and what's happening, but trying to
create art out of it, you know, trying to elicit an emotional reaction. Like, how do you balance that in your work? É, isso é algo que é, de certa forma, um pouco empírico, assim, né? A gente não reflete tanto, não pensa tanto, mas eu acho que o sentimento... Tem uma frase no FARPA, né, no nosso manifesto da agência que eu tô inserido, né, junto com outros 4 fotógrafos, que é a inquietação que nos move, né? Então, né, a partir dessa inquietação, a gente trabalha o nosso contexto, trabalha o que a gente faz, né, que é fotografar. Então, eu acho que deixa o trabalho fotográfico, documental, jornalístico, trazendo pro lado da arte, né? Arte é emoção, né? Arte é sentimento, arte é inquietação, né? Então a gente tenta mesclar isso daí. A gente não busca, é mais empírico, é espontâneo, né? Vem muito por isso, né? Algo que comove a gente, algo que a gente acredita, e a gente transparece isso na fotografia, né? Não necessariamente é uma técnica, não necessariamente é um formato definido, é uma fórmula definida. Mas sim, eu acho que só do fato da gente colocar à disposição e publicamente colocar a nossa inquietação, ou seja, a gente é uma única agência que trabalha exclusivamente com direitos humanos, né? A gente não faz outra coisa que não seja direitos humanos, é questão socioambiental e ambiental. A gente tem um foco, né? Acho que a partir desse foco a gente consegue colocar todo o nosso esforço dentro daquele trabalho, né? E que se reflete depois numa imagem bonita, numa imagem simbólica, né? Por exemplo, essa foto que você falou, que é a foto do Lula, tanto a minha quanto a do Francisco Proner, né, que a minha é de frente, a dele é de cima, foi uma foto que a toda a imprensa internacional, de certa forma, esperava uma foto dele com uma algema na mão, de costa, chorando, né? De certa forma, a gente colocou aquela prisão que a gente acreditava como, e acredita como, que teve processos injustos naquela prisão. A gente mudou a narrativa internacional, de certa forma, né? A gente trouxe uma outra imagem que mostrava que, na verdade, ele não tinha que sair algemado e chorando daquilo ali, mas sim que todo aquele ambiente que a gente estava vivendo naquele momento era um ambiente de muita força, né? Não é à toa que se reflete naquela imagem que internacionalmente todo mundo viu, né? Que é aquela imagem dele de cima e um pouco mais da minha de frente, né? Yeah, so with this attempt to, successful attempt, I would say, to change the narrative around Lula's arrest and release, I mean, what political ideals are you bringing into your work? How is that being represented in your work? Acho que o meu foco, desde quando eu comecei a trabalhar, é a questão de direitos humanos, socioambientais e a questão socioambiental e ambiental, né? A gente fala socioambiental porque a gente acredita que dentro do meio ambiente o ser humano convive em harmonia, né? Acho que independente de governo, a questão dos direitos humanos tem que ser um foco de qualquer governo que venha a entrar como presidente ou, enfim, controlando, né, esse governo brasileiro. Então, direitos humanos é algo que sempre tem que ter, independente de direita ou esquerda, né? O que eu tento hoje em dia, eu tenho um pensamento mais progressista, né? Eu acredito que eu acredito no povo, na população, eu acredito em que a gente vive num sistema desigual, em quem tem muito continua tendo muito, quem não tem nada continua não tendo nada, né? Que a taxa de desemprego é enorme, que muita gente está precisando de casa, muita gente está precisando de um espaço, muita gente está precisando de um território. Então isso tudo, para mim, é o que eu acredito no... É o que eu vejo de um país que eu moro, né? Que eu vivo, né? É um país completamente desigual, né? Na questão ambiental, mais ainda, essa questão do governo já não influencia, né? Tiveram problemas dentro do governo, do próprio do governo de esquerda no Brasil, que atingiram a população indígena, que eu não concordei, né? Como tem projetos, na verdade tem muito mais projetos no governo de direita, de extrema direita agora no Brasil, que tem muitos projetos e ideias que eu também não concordo, né? É difícil você se linkar dentro de um governo falando de direitos humanos. Até porque vira depois discurso de palanque, né? Não, a esquerda que trata sobre direitos humanos e a direita não, ou vice-versa, né? Eu acho que o que a gente tem que lutar, na verdade, é que tenha questão de direitos humanos, né? E essa reparação em qualquer governo, né? A gente está falando de cota, estamos falando de demarcação de terras indígenas, estamos falando, né, de desigualdade, né? Acabar com a desigualdade, estamos falando de, enfim, de inúmeros projetos que beneficiam quem precisa, né?
isso independente de governo. Well, I was going to ask because he had some other stories he wanted to share, things that he's working on currently. Você pode aprofundar um pouco mais no seu trabalho, algumas histórias que você está trabalhando agora? Tá. Yeah, I just wanted to ask what you're doing currently, like what current projects are you working on right now? Eu tenho esse projeto fotográfico de 6 anos, né, que falam, não fala inteiramente, óbvio, que o movimento de resistência indígena é gigante no Brasil, é grande, né, e tem muito tempo que eles resistem. Então, eu digo que na verdade não é um projeto fotográfico, é um projeto de vida, né, que eu vou me envolvendo cada vez mais com essa questão, né, entendendo a especificidade de cada povo indígena, entendendo a diferença de culturas, né. A gente tem 306 povos dentro do Brasil, então cada um com as suas questões, cada um com as suas lutas, né? É difícil falar de um só movimento indígena que luta por um só tema, né? Na verdade, são diversos temas, né, que de algum modo transversalizam, né, como é o caso da demarcação de terras indígenas. E eu pude acompanhar algumas lutas durante esses anos, né? Lutas em Brasília, em São Paulo, na Amazônia. E aí eu consegui narrar um pouco dessa história, né, que geraram essas imagens que, de certa forma, constroem imageticamente o que é a resistência indígena no Brasil, né, um pouco dela. E aí, além disso, eu fui me envolvendo também em pequenas histórias. Essa história grande, né, a história nacional, da luta nacional, mas tem as histórias específicas, né, as histórias de cada pessoa, cada indígena, né, de que forma luta cada pessoa que ali vive. Porque eu também acredito que dentro do meu trabalho, o que eu tento traçar em questão de, né, do que eu estou fazendo é falar dessa história, que ela é, de certa forma, violenta, ela é difícil, né? Mas, ao mesmo tempo, tem muita potência, né? Então, quando um grupo resiste muito, cria vários pontos de resistência potentes, né? E que não necessariamente estão lá em Brasília, na frente do Congresso, mas estão fazendo dentro das suas comunidades coisas muito importantes, né? Isso, sei lá, vou dar alguns exemplos, né? Eu fiz um documentário uma vez para uma organização que era falando sobre a primeira vez que uma indígena canta e se apresenta e produz o seu CD de música dentro do Teatro Amazonas, que é um local que tem toda uma história de colonização, ou a Marcha das Mulheres Indígenas, a primeira que aconteceu ano passado. Ou também o caso da Celiana Cricati, que é a primeira chefa de brigada indígena, né, de bombeiros, né, que está, enfim, combatendo fogo no Maranhão e que lidera uma equipe de alguns indígenas, todos homens, ela nunca é mulher, e que vem e que é chefe daquela brigada, né. Então são algumas histórias que me interessaram, né, que eu estou interessando cada vez mais, né, que não necessariamente são pessoas que estão na frente do Congresso ou estão na rua, mas dentro dos seus locais estão fazendo resistência, né? E também, né, cobrir algumas... Eu gosto muito também de me envolver em algumas atividades culturais dentro das comunidades, né? Como festas, por exemplo, né? Um povo feliz também, é um povo que tem uma potência, uma resistência que você... Muitas vezes você está cobrindo uma luta que é intensa e você vai dentro de uma comunidade e você fica extremamente feliz porque você vê que tem esperança, né? Muitos jovens, muitas crianças. Esse ano eu fui, 2019, eu fui também no território do Xingu, que era um local que eu queria ir muito, né? E lá eu fui cobrir uma festa de um pouco mais de 20 anos de demarcação da terra que cede, da região do Xingu, né? Uma área que eles perderam, né? Foram tirados durante a colonização e durante políticas de governo. E depois eles retomaram a terra, foi demarcada a terra e eles comemoraram essa demarcação bem na época do incêndio da Amazônia. Então você vê que ir lá nessa área é uma área muito interessante, né? Uma área que eles estão combatendo o desmatamento com reflorestamento de árvore para produção de pequi, da fruta, né? E fazendo óleo de pequi, produzindo... tentando pegar aquele problema, que é a questão do desmatamento, e transformar em algo que vai beneficiar tanto a floresta, né, no caso do reflorestamento, como beneficiar também a comunidade, onde eles vão ganhar na economia local, né, fazendo óleo de pequi, vendendo pequi, enfim. É como você encontra também iniciativas, projetos ou ideias que você consegue combater tudo isso de uma forma que todo mundo saia ganhando, né? E
Isso, e são algumas histórias, né, em parceria com algumas organizações, né, nas organizações indígenas, como Greenpeace, Instituto Socioambiental, né, que são organizações que me convidam para fazer esse trabalho fotográfico. Alguns eu mesmo que construo todo o roteiro, a ideia e ofereço para alguma organização ou para alguma mídia. Eu acho que o que eu quero nesse momento é contar essas histórias, né? E oferecer essas histórias também, né? É uma história que nem todo mundo conta, uma história que por muito tempo as mídias não tiveram interesse de contar essa história, a verdadeira história. E de certa forma agora está tendo mais essa abertura, né? De poder se envolver mais, falar um pouco mais aprofundado sobre essas questões, né? De cada etnia, de cada povo. E para frente eu venho pensando em continuar contando essas histórias. Esse ano devo estar me envolvendo em outras histórias, né? Principalmente na Amazônia, que é um local que vem me interessado muito em contar essas histórias, me envolver em outras histórias, que eu acredito que é um local que muita gente vai olhar agora. É um local que está ameaçado, né? Um local que publicamente já é um alvo de muitos problemas que ali estão, né? Então a minha ideia é contar um pouco a história desses problemas e contar histórias e iniciativas que podem reverter esse problema. Não, eu queria só falar que eu tava, eu acho que como eu tava lendo aí o Ailton Krenak, né, e tem uma coisa que ele fala bastante, né, que o Brasil ele é feito de guerras, né? A diferença agora é que essa guerra está sendo documentada, né? Tem imagens dela, tem história sendo contada através de imagens. E são histórias que é recente, né? A resistência indígena tem 520 anos, né? Mas só agora, nessas últimas décadas, que a gente tem imagens que mostram como essa violência é feita no mundo inteiro, né? Então, por isso eu quero continuar. Eu quero narrar essa história para que mais pessoas consigam ver como essa violência que foi narrada, já foi traçada há anos e anos e séculos, está sendo contada e continuada agora. A guerra não acabou ainda, né? Muitos indígenas estão morrendo, muitas ameaças estão sendo feitas, e a ideia é continuar falando sobre isso, né? E eu... Agora vou lembrando, não lembro. E é uma história... E toda essa história que a gente tenta contar, né? Toda essa história que a gente tenta contar, na verdade, é uma grande guerra midiática, né? Tem a história que a gente conta, né, dessa versão, a gente estava até conversando mais cedo, né, as histórias que foram contadas nesses séculos, nessas décadas todas, foram contadas sempre na visão do colonizador, de nunca de quem foi colonizado, né, e a ideia é tentar reverter essa ideia, né, e contar um pouco da história de quem foi colonizado. E aí isso se torna uma guerra midiática, né? É a gente falando daqui e eles, de certa forma, quem é contra isso tudo, falando de lá. Mas eu tenho visto, na verdade, nesses últimos anos, e tenho criado um ponto de esperança, que muita gente vem se envolvendo com esse tema, né? Entendendo que isso faz parte da cultura brasileira, que são grupos que têm uma cultura histórica de que é o Brasil de verdade, né? Quais são, enfim, de todo esse processo, né? Vamos, é isso, terminei. In what ways is that happening? I mean, obviously you're part of this movement. I mean, how are indigenous peoples who have had their stories told by the colonizers? I mean, in what ways are you seeing that, besides just your own work, of them telling their own stories, of getting their own perspectives and work out there? What way people are seeing people tell their own stories? Yeah. What other examples are there, though, that he can point to that we can look at? O Farfa. Farfa. Okay. Eu acho que tem pessoas que se envolvem de verdade. Tem muitos grupos de comunicação e mídia independente no Brasil. Tem a gente do Farpa que trabalha com essa questão de direitos humanos. E tem um ponto também que é super interessante, que eu acho que tem que ser falado, e muita gente tem que não só falar, mas tem que ver, que são os próprios indígenas contando sua própria história, né? Então, eu tô ali como um aliado naquela luta, me entendendo como branco, me entendendo na minha condição e me aliando à luta dos povos indígenas, né? Mas tem muitos grupos de comunicação indígenas que têm tido um trabalho incrível, como a Mídia Índia, que faz um trabalho incrível, né? Tem um grande cineasta, que é um grande amigo meu, chamado Kamikia,
que é um cineasta indígena, que conta e narra sua própria história através de documentários, através de vídeos e clipes, enfim. É, tem outros processos que foram, vieram antes, né, como Vídeo nas Aldeias, que também contava suas histórias na perspectiva dos próprios indígenas. Eu acho que esse também é um local que para mim é muito interessante, né? Eu aprendo muito mais quando eu vejo eles contando a própria história, né? E eu, como aliado, consigo contribuir de alguma forma para aquela luta. Mas a tendência que eu acho, não só no movimento indígena, como qualquer movimento de resistência, é que as pessoas contem sua própria história, né? Porque aí consegue contar a história de quem está sofrendo, né? E não de quem está atacando, ou então de quem está, ou de quem está de fora da situação, né? Okay. And so if you are working to, as an ally with these communities, to tell their stories, to be respectful and understand that they're telling their own stories and you're there to help with that. I mean, how do you do that? I mean, what kind of care do you take to do that in order to tell the stories accurately and respectfully? Acho que primeiro é contar a história e dar nome para essas pessoas, né? Acho que por muito tempo as pessoas tratavam a questão indígena, as imagens criadas, enfim, documentadas dentro dos indígenas como os indígenas, como os povos, né? Configurando todos num só, né? Então, o povo indígena, na verdade, não são um povo indígena, são vários povos indígenas. Então, você dá nome e local, endereço, falar do território de cada povo, isso já é uma, de certa forma, um básico que, na verdade, que é muito importante para eles, né? E para a gente, né? Dar nome para essas pessoas, né? De onde elas são, de onde elas vieram, quem são essas pessoas. Eu acho que isso é um ponto. Outro ponto é entender se eles estão satisfeitos com essas imagens também, né? A ideia é fazer uma troca ali, né? Se, quando eu vou para dentro de um território indígena, alguma comunidade, um povo indígena, eles me chamam para sua casa, né? O território indígena é uma casa deles. Então, se eu adentro o espaço da casa, de onde eles vivem, é um conforto deles, eu tenho que ter o máximo de respeito em como também contar essas histórias, né? E é o que eu venho, tomando esse cuidado ao longo do tempo, né? Que na verdade não é algo forçado, não. Na verdade, eu compreendo aquilo como honesto, né? Se eu estou entrando na casa deles, no território deles, nada mais justo e honesto do que explicar exatamente o que eu estou fazendo, trocando tudo que eu estou fazendo com eles, eu mostro, eu me envolvo, eles se envolvem. Eu mando o produto final, o resultado final, eles gostam, compartilham, né? Obviamente tem muitos indígenas que têm Facebook, Instagram, e eu sigo, eles me seguem, que a gente faz essa troca, né, na rede social. Então isso já é algo que eu vejo como um ponto crucial no meu trabalho, né? Que eu venho tendo esse cuidado, mas que eu coloco como que fosse regra para todas as pessoas que trabalham com essa questão indígena no Brasil e fora do Brasil, né? A ideia também é a gente, quando a gente, tem uma diferença, assim, acho que, né, do meu trabalho, e eu também igualo um pouco o trabalho dos meus companheiros do meu coletivo, né, que a gente se envolve com o tema, né? Então a gente conhece as pessoas, a gente é amigo das pessoas, a gente tem relações com as pessoas. Então, isso de certa forma ajuda a gente contar essas histórias, né? Porque se trabalhar com direitos humanos e trabalhar com essas questões ambientais, socioambientais, exige um nível de confiança enorme, né? Então, a gente coloca as relações como algo primordial para o nosso trabalho fotográfico, né? E isso para mim, assim, é algo que eu coloquei como um ponto focal no meu trabalho. I mean, I just want to thank you for talking with me. We've been talking for like an hour almost. I don't have any other questions to ask you, but, you know, your answers are just amazing, you know, and I really respect your work. It's impeccable. It's beautiful. I just have a deep respect for what you do. I just want to thank you for it. Yeah, that's all I got. Entendi. Eu só fiquei, será que eu tenho que dar thank you no final? Sabe, thank you. Mas yeah. eu posso terminar então, né? Closing. Yeah. Please, yeah, whatever else you want to say, please. Então é isso, os movimentos continuam resistindo, tanto os povos indígenas quanto os sem teto, os sem terra, né, os grupos de resistência da Amazônia, as comunidades, os ribeirinhos, os quilombolas, né, os povos indígenas,
enfim, grupos que não resistem, não estão resistindo agora, mas estão resistindo há anos, que estão contando suas histórias, que estão se preocupando em contar suas próprias histórias, que e agora nesse governo, que é um governo que ele tenha como política atacar esses grupos, então possivelmente a gente vai viver momentos de resistência muito fortes agora. Né? A América Latina se levantou, né, de uma forma do ano passado grande, então Chile fez grandes manifestações, Peru fez grandes manifestações, Bolívia fez grandes manifestações, para tratar dessas questões, né, para exigir um mundo um pouco mais progressista, né, que respeitem a variedade de cultura, respeitem a variedade de pensamento, respeitem a variedade de crença. Então, acho que é o que a gente vai... E essas histórias, a ideia é que essas histórias sejam contadas com muito cuidado, com muito carinho, com muita atenção, tanto as histórias de luta como as histórias de resistência, tanto as histórias de certa forma de perda também como as histórias de vitórias. Então a ideia é que essa ideia de resistência tenha suas imagens, as pessoas consigam dentro das suas casas, no seu dia a dia, que muitas vezes é muito difícil você conseguir acompanhar na mídia independente, né? Muita gente tem mais acesso à imprensa, a imprensa tradicional brasileira. Então a ideia é também colocar essas histórias dentro dessa imprensa, na TV, no rádio, na internet, né, fazer com que essas histórias alcancem cada vez mais pessoas. Eu acredito que a gente tem esse avanço, né, tem pautas muito fortes que vêm tomando proporções enormes, como a falta do feminismo, quanto a falta do genocídio indígena, que tomou proporções absurdas esse ano, quanto a pauta da questão da Amazônia. Então eu vejo um momento difícil, mas eu também vejo um momento que muita gente está abrindo o olho para algo melhor, né? Eu acredito num mundo melhor, né? Então eu acho que a gente percorre fazendo o que a gente gosta de fazer e fazendo o que a gente acredita, que é isso tudo que eu falei em toda essa entrevista aqui. E obrigado. Obrigado. Thank you. All right. Foi lindo. Good.